Conforme determinação da Resolução número 780 de 2019 do Conselho Nacional de Trânsito, o Departamento Estadual de Trânsito de Rondônia estará implantando a nova placa de identificação veicular, novo sistema padrão Mercosul, a partir do dia 2 de dezembro deste ano. As placas do Mercosul ela já vem já há algum tempo sendo comentada, né? E alguns estados brasileiros já se adequaram. E Rondônia agora vai se adequar. A partir do dia 2 de dezembro, se tudo correr bem, nós vamos estar com as novas placas já em sistema. Isso aí já é uma adequação do Brasil ao Mercosul, né? Para a gente termos o mesmo padrão das placas dos países que fazem parte do Mercosul. E Rondônia demorou um pouco mais, tendo em vista toda a adequação do sistema, né? Porque não é fácil você mudar todo um sistema em pouco tempo. Por isso que muitas pessoas até questionavam por que Rondônia estava demorando tanto para se adequar, mas isso porque a parte técnica do Detran estava verificando, né, para não ter erro, para fazer uma transição tranquila, né, sem problema. Por isso que houve um pouco mais de demora. Mas agora está tudo já adequado para a partir de 2 de dezembro estar funcionando com o Mercosul. Fique atento às novas mudanças e prazos para começar a vigência do novo sistema em sua cidade. A questão do Mercosul, das novas placas, ela traz um benefício para a população na seguinte questão das transferências de município, né? Não vai ser mais necessária tantas trocas de placa como acontece hoje em dia, né? Quando você muda de município. E como está novo ainda, está recente, né? Nós vamos começar com esse novo sistema, gradativamente a população vai perceber que a implantação da placa ela é para benefício dos usuários, das pessoas, principalmente das pessoas que trabalham sempre com compra e venda de veículos, né? E até mesmo para o cidadão comum. Não vai ser necessário estar se preocupando tanto com troca de placa. E as questões para... Entrando no campo agora da obrigatoriedade de placa Mercosul. Todo o primeiro placamento, a partir de 2 de dezembro, já será obrigatório placa Mercosul. Então, quem comprar seus veículos a partir do dia 2, o Detran já vai estar emplacando com as novas placas Mercosul. Mudança de município. Se eu tenho um veículo placa antiga, de Rolim de Moura, vou transferir ele para Vilhena, para Jiparaná, para qualquer outro município de Rondônia, obrigatoriamente eu vou ter que trocar as placas para o modelo novo, para todos os veículos se adequando. Se eu perder a placa dianteira, eu vou ter que trocar as duas, porque não vai ter como você usar um veículo com placas divergentes. Você tem uma placa antiga na frente e uma Mercosul na traseira do veículo, ou vice-versa. Então, perdeu a placa dianteira, obrigatório trocar as duas placas também. Veículos que venham de outro estado, está usando placa antiga, modelo antigo, obrigatoriamente também vai ter que passar ao novo modelo de placa Mercosul, porque o estado já vai estar adaptado para esse novo modelo, né? Essas são as situações de obrigatoriedade, né, da troca da placa. Outra coisa importante, nos dias 28 e 29 do 11, vai estar suspenso o serviço no Detran para emissão de recibo. Então, quem tem algum serviço, se tem alguém que está com um veículo para ser transferido, está com recibo preenchido, é bom que agilizasse o quanto antes. Se ele tem interesse em ficar com a placa antiga, né? Até para evitar também a questão de multa no recibo quando ele passa dos 30 dias. Porque dia 28 e 29 do 11, o Detran já não estará mais emitindo recibo no modelo antigo. Isso já é para se adequar para a partir do dia 2 de dezembro, já sair já todas as emissões de documentos já com placa Mercosul.